As páginas rangem quando as toco, como se o próprio papel lamentasse o que está escrito. O cheiro das cinzas ainda está impregnado nessas folhas antigas, lembrando-me de uma noite em que o fogo não aqueceu, ele apenas devorou. Salem, 1690, a cidade que clamava por pureza, queimava suas próprias sombras, acreditando purificar-se. Mas o que eles queimaram não eram bruxas, e sim a própria alma humana. Eu estava lá, à sombra das labaredas, observando os rostos banhados em luz e fanatismo. As chamas dançavam entre os olhos dos homens, refletindo a verdadeira feitiçaria, a crença cega na pura maldade do outro. Enquanto os sinos da igreja ecoavam como um lamento de ferro, eu vi inocentes transformando-se em monstros pela palavra culpa. Naquela última fogueira, eu senti algo despertar sob a terra fria, algo que nunca mais se apagaria, mas que ainda arde dentro de mim. Salem, Massachusetts, 1690. Uma pequena colônia mergulhada na paranoia e no medo de Deus. As casas de madeira gemiam sob o peso das orações e dos julgamentos. Naquele tempo, cada suspiro fora do compasso era considerado bruxaria. Cada mulher que pensava era uma ameaça. Cada sombra que se movia sozinha era um presságio do inferno. Eu vagava séculos, invisível, paciente, curiosa, com os humanos que chamavam de fé. Mas naquele vilarejo algo me prendeu. Havia uma escuridão diferente. Não era minha, mas a deles. A maldade humana não precisou de feitiços. Nasceu da fome por controle, do medo inexplicável. Quando as primeiras acusações surgiram, meninas chorando, jurando ver espectros. O pânico floresceu como um fungo nas paredes. Eu observei enfileirar inocentes e eu vi acreditar em suas próprias mentiras. Eu escrevi esse texto com revolta, porque eu testemunhei um instante que a humanidade perdeu o direito de se dizer justa. Foi ali, em Salem, que o fogo foi substituído pela razão. Vem aqui, minha demoninha, você quer fazer parte deste vídeo? Venha, sobe aqui com a sua mãe. Venha. Muito bem, garotinha, muito bem, minha demoninha. O nome dela é Mística. Por que será que o nome dela é Mística? Foi ali, em Salem, que o fogo substituiu a razão. Onde você vai? Onde você vai, criatura? Você chegou agora. Então vá, mas fique quietinha. Foi ali em Salem que o fogo substituiu a razão. E eu permaneci nas cinzas, observando. Tudo começou com uma jovem Abigail, a filha de um pastor rígido e sem piedade. Certa noite, ela e outras garotas foram vistas dançando na floresta, sussurrando nomes proibidos ao luar. Quando o medo da punição cresceu, elas mentiram. Eu estava lá, eu vi.
Disseram ter sido feitiçadas, e o nome, bruxa, passou a ser sentença de morte. E eu assisti ao primeiro julgamento. Abigail chorava, apontando os dedos trêmulos na multidão, chamava por sangue. E as primeiras palavras, confesse e culpa, se tornaram chicotes. Entre os acusados estava Eleonor, uma curandeira de mãos gentis que cuidava dos enfermos e falava com os ventos. Ela não conjurava demônios, apenas conhecia a natureza, mas para eles era o bastante. E eu observei ser levada, arrastada pela rua sobre pedras e insultos. Seus olhos, no entanto, não pediram piedade. Ela olhou para o céu e me viu. Sim, ela me viu. Senti o seu olhar atravessar as eras e compreendi que havia mais verdade no silêncio de uma bruxa do que nos gritos dos homens pedindo por justiça. E compreendi que os dias seguintes foram uma orquestra de gritos. As chamas nunca se apagavam completamente. A fumaça atingiu o céu. Ele atingiu o céu de cinza perpétuo. Venha, criatura das trevas. Os sinos da igreja marcavam o ritmo das execuções. Cada badalada era um lembrete de que o medo governava melhor que qualquer rei. Eu caminhava entre eles como um vulto. Eu sentia o frio que escapava das celas, o cheiro do ferro e de cera, a respiração curta dos condenados. As preces ecoavam como lamentos disfarçados de fé. Eu vi crianças aplaudirem o fogo e mães ensinarem que queimar alguém era salvar a sua alma. Eleonor esperava seu destino. Em seu canto sussurrava algo que o vento parecia traduzir para mim. Que a verdade um dia volte como fogo que queima os injustos. Quando percebi, as chamas foram preparadas. E aí uma inquietude cresceu dentro de mim. A lenha usada vinha das cruzes de velhos cemitérios. Elas queimariam as bruxas com os restos de seus próprios mortos. Foi então que o ar mudou. O fogo, antes mais dócil, rugiu como fera. E pela primeira vez em séculos, eu senti medo. Não das chamas, mas do que eu despertei nelas. Na noite da última fogueira, Salem parecia suspensa entre o inferno e a oração. A praça estava cheia, lotada. Eleonor seria a última. Os rostos iluminados pelas tochas refletiam o brilho da insanidade. Eu me aproximei, curiosa, invisível entre a fumaça. Quando amarraram suas mãos, ela ergueu o rosto e murmurou: que os olhos do fogo vejam que o homem finge não ver. E então o vento soprou. As chamas se curvaram contra os carrascos, como se algo dentro dela tivesse acordado. Alguns juram ver silhuetas dançando entre as labaredas. Outros desmaiaram, sentindo vozes sussurrando seus nomes. Eu admito, eu soprei o vento. Eu guiei o fogo, apenas um pouco. Queria que sentisse o gosto daquilo que chamavam de justiça divina. A cidade inteira foi tomada por pavor. O sino da igreja rachou ao meio com calor. Quando a fumaça dissipou, nada restou, exceto o olhar de Eleonor, impresso em minhas lembranças, sereno, vingativo, eterno. Depois daquela noite, o silêncio se tornou o verdadeiro castigo de Salem. Os pássaros sumiram, as colheitas morreram, os gritos continuaram, mas vinham de casas
não mais das fogueiras. Eu vaguei entre os escombros da fé humana, sentindo algo mover na brisa. Os que sobreviveriam começariam a enlouquecer. Alguns juraram ouvir o crepitar da chama dentro das paredes. Outros diziam ver sombras femininas à beira do leito. Eu vi. Eram elas. As bruxas retornavam, não em corpo, mas em lembrança. Eu as protegia. Cada pesadelo, cada súplica, eu me aproximava mais dos homens que haviam acendido as fogueiras. Sim, eu os encontrei um a um e mostrei o que significa ser queimado por dentro. Eu escrevi essas linhas com revolta e desprezo, pois a maldade humana não terminou em Salem, apenas mudou de nome. Mas juro, por cada cinza daquela fogueira, que voltarei a assombrar todos os que se alimentam de medo disfarçado de fé. Eu fecho esse diário e as cinzas se levantam, girando ao meu redor como almas inquietas. O fogo de Salem jamais se apagou, apenas mudou de forma. Arde nas palavras dos julgadores, nos olhares que condenaram diferente, nas fogueiras invisíveis que o tempo ainda acende. Mas eu continuo aqui, nas sombras, registrando cada chama que nasce do ódio humano. E enquanto o mundo se convence da própria natureza, eu sorrio, pois eu sei que o fogo voltará. E quando isso acontecer, eu estarei lá para assistir e escrever. Eu vou fechar agora essa página do meu diário obscuro, mas se ousar abrir a próxima, descobrirá o que aconteceu com os caçadores que tentaram apagar a escuridão e acabaram devorados por elas. Continue comigo. Desperte a próxima história do meu diário obscuro. Até mais!